Desde a época dos dinossauros, as Claudettes são conhecidas pelas suas capacidades furtivas e de desaparecimento. Mas alguns estudos recentes começaram a questionar se as Claudettes parecem ser mais saborosas para os killers, e é exatamente isso que vamos testar hoje. Eu joguei por 4 horas de Claudette em live com o objetivo de ver se eu seria mais tunelado do que o normal. Eu até mudei o meu nick e a foto do perfil para não correr o risco de outra variável afetar o estudo. Em alguns casos eu agi stealth e tentei não piscar a lanterna ou dart bag, pois eu sei que isso naturalmente chama o killer. Obviamente, o maior fator para ser tunelado é a sua gameplay, mas e se o outro maior fator for jogar de Claudette? Bora lá, boys and girls. Xablau. Forte, boy. Pô, mas aí ela ficou... Confia, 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 confia. Ele tá... não, bacana esse... Os dois, velho. Os dois... Ai... Os dois desceram a lena, gente. Pô, se tu me... Se tu voltar agora... Voltou agora, velho. Eu nem terminei a frase. O último ataque com a palette, ó. Blau! Não vou ser maluco, né? Eu vou fazer ela dar a volta pra ela demorar mais pra chegar aqui. Vamos fazer, gente. Olha como essa desgracinha tá rápida. Nem cai em Sushi um Tech. Vai atrás do outro, vai atrás do outro. Vai atrás do outro. O Kira tá meio foda-se, né? Que eu sou Claudette. Pra que pop com os dois pop ambulantes? Ah, caceta! Pô, ele veio do nada, velho. Ai, tomar no brioquinho. Oh, shit. Mano, eu tomei um susto com essa desgraça desse chumbelento. Mano, tu vai deixar eu terminar essa... Ai! Desgracento! Vocês viram isso? Ai, cacete! Claudette... Quebrando o gen. Ele vem na hora. O Tito disse que eu perdi a noção de onde ele tá. Eu acho que ele perdeu um pouco da minha também. Vou dar um pré-volt aqui. Cara, ele veio pelo outro lado. Comeu minha mente, comeu minha mente. Daqui a pouco vem um zumbi. Dá uma brochada em nós. Vou por aqui. Ai, zumbi! Ainda bem que ele foi pra lá, ó. O zumbi ia me fechar ali. Eu não gostei nem um pouco do prospecto de ser fechado por um zumbi, velho. Gostei nem um pouco desse prospecto. Eu estou sendo lupado por ser uma Claudette. Blau. Não deu nem pra perceber isso aí. Olha. Conseguimos. Olha, os caras tudo aqui na beirinha, velho. Olé, bicho. Pô, mas aí tu pediu, né? Não, aí os caras pediram, eles ficaram agachados, eles foram mais Claudette que eu. Ficar de olho nos lados, né? Porque da outra vez o zumbi me mementou. Morder de volta o zumbi? Acho que é uma boa ideia. Nunca tinha pensado nisso. Se o zumbi me morde, eu viro zumbi. Se eu morder um zumbi, ele vira maromba? Será, velho? Eu já pensou um zumbi maromba, velho? Ele vira o Nemesis, então, né? Caralho, comi a minha própria mente com essa. Acho que o Bubba deveria ter esses zumbis. O Nemesis nem faz sentido. O Bubba? Mas por que o Bubba? Davizinho é o cara também, né? E aí não gosta de Davizinho, boa pessoa não é, pô. Todo mundo gosta de Davizinho, principalmente os killers, né? Bubba camperando com o zumbi? Pô, já pensou nisso? Como é que tu escapa, velho? Se tu arrumar um milagre de escapar, o zumbi ainda te pega. Te agarra, dá uma cheirada no teu cangote. Ei! Tomar anabolizante, boys and girls. Eu sou contra anabolizante, mas isso aqui é um antídoto. Tem escrito vacina, mas eu acho que é porque o pessoal do DBD não sabe como é que funciona a vacina, né? Como é que a pessoa doente toma vacina? Ah, pô, aquela música é muito boa, velho. Aí, fiz adolescente, pô, sempre tem um cara... sempre tem esse cara aqui pertinho pra gente lupar junto, né, velho? Cadê o killer mesmo? Caralho, achou a Micaela. Vai, Micaela. Use your moves. Ah, nossa! Ai, eu dei um beijinho nele e ficou com vergonha, olhou pra trás. Pega pra mim, safado. Duvido, duvido tu pegar pra mim. Safadão. Ai, danado. Pega pra mim, pega pra mim, pega pra mim. Como é que ele conseguiu errar isso aqui, bicho? Ai, eu esqueci que eu tô sem dedo de raid. Por isso que eu não gosto da adrenalina, velho. Adrenalina me deixa exausto. Tanca, tanca, tanca. Boa, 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 boa. Caralho. Caralho, esse Adam. E esse Adam? E esse Adam? E esse Adam? Ai, caceta. Pega o Adam, pega o Adam, pega o Adam.
Alquimista bolado, ó. Caralho, você não tá... Oh, shit! Não dá mais pra se agachar e não tomar hit, velho? É só em janela, né? Pelo visto. Ai! Muito longe, tentamos, tentamos. O cara morreu, patrão! Que cena, hein? Era pra ter corrido pra fora, velho. Opa, e aí, Billy? E aí, Billy Bilote? Nossa, ele tem arruinar. Tem arruinar, mano? Pô, mano, tem. Beleza. Eu tava agachado e ele me ignorou completamente. Véi. Nossa, amassado. Amassado pela Red. Pode fazer mocha, né? Toma, Jane. Toma. Segura. Toma, toma. Toma esse trististe. Se você se virar perto de um... Nossa. Quase que ele pega John, ainda. John, não brinca com a sorte, John. Quase que ele te pega ainda. Tô brincando com a sorte. Tô brincando contigo, Billy Blotch. Tô brincando contigo. Amassado. Foi muito rápido. Tem Tinker aí, mano? Uhum. Não sei. Ah, não. Tem. Será que ele tem? Uai, ele foi pra um Tinker aí, viu, boys? É o meu. Foi. Cuidado aí. Nossa, amassei esse Billy. Amassei, Teddy? Amassei. Tá, tá sem adão de quebrar pallet, beleza. Oh, shit! Eu vou tirar esse... Vou tirar esse... Eu já tô com... Ah, coroazinha. Na real, já tenho... Ô, professor, acredita que eu peguei todas as coroas em 5 horas de jogo, velho. Quê? Eu peguei todas as coroas em 5 horas de jogo. Que diabo é isso? Tu é a lenda das coroas? Ei, ele tá ali, ó. Não, não. Deixa eu ir pra lá, pô. Tá. Tô com medo, vou precisar da Claudette, velho. É pra eu ser a Claudette. Conseguiu fazer o, pelo menos o, a missão lá do coisa? Não. Quase não jogar de Blito. Qual vídeo eu faço pra ele? Eu também não consegui jogar direito. Boy. Bem no dia que começa o evento do aniversário. Quase que eu me prendo no cantinho aqui, pô. Uma encomenda gigante de bagulho ali. Tem que trabalhar a semana inteira até. Ele foi. Até amanhã eu vou trabalhar. Geralmente às quinta-feira a gente tava parando. Aí eu não tô conseguindo. Ô, Profits! Jogar de Billy é difícil mesmo, né? É, velho. Profits? Jogar de Billy é difícil. De novo. Tá poderoso. Tá com quem? Ah, tá com Tá comigo, safadão. Agora se curar, bora se curar. Tirei outro gen dele. Safadão. Eu ia tá aqui a Ed, a gente vai ruxar a gente. Quer dizer, ruxar o último gen. O cara. Foi mim, tá? Me ignorou. Opa. Full, velho. O que foi que eu te fiz pra tu não me querer? Da... Porou não. Convite lá. Abre isso aí, bacana. Abre essa... Vai, mas aí ele também é... Aí foi demais. Era melhor fazer Claudette Stealth? Ih, é Legendzão, mano. Ah, não vai tentar se meter no poder, né, mano? Ih, foi tu ainda. Ih, rapaz, escolheu a Claudette pra ir. Olha, será que ele vai ser o... Ih, rapaz. Eu tentei dar invertido nele. Ah, ele não vai me tunelar, né, Paula? Isso! Ah, velho. O nome é Argila Corosa. É. Tomou 300. Oh, o nome do mapa é... Como é que é, mano? Jardim Feliz? Como é que é o nome lá? Esqueci o nome do mapa do... Pô, só eu sendo tóxico mesmo pro cara. Pegar o kitzão brabo aqui. Quero tentar nada pelo fato, mano. Boa, velho. Boa, confia. Tudo parte dos planos, velho. Se eu sou o primeiro a ser enganchado, eu vou ser tunelado, né? Então, talvez, existe uma boa possibilidade de eu ser... De eu ter a segunda partida que eu vou ser tunelado. Faz gen aí que Claudettes não fazem gen. Claudettes só ficam no final do mapa. Desce daí, seu corno. Desce daí. Sai fora. Desce daí, seu corno. Desce daí. Tá bom? Papai. O que corre mais rápido? Legion no Frenzy ou o Lich, velho? Tô na palette. Pegou na palette.
Boa! Mas... Olha aí, o cara sabe o time da pallet. Diferente. Eu aprendi ontem. Você aprendeu ontem. Oh, o cara sabe o time. Papulei, toma, pega. Vai pegar com certeza, bacana. Não, não. Ah, ele tem ouvido, ele tem ouvido, ele tem ouvido. Ele tem ouvido, pô. Ele tem o fone da Razer. Tô pronto pra safe. Ó, oh, save. Oh, tá contigo, ele tá contigo? A coroa tá na cheque, mano. Eu peguei, desça peguei daí, aqui, seu corno, desça daí. Ah, droga. Ô, oh, oh, Profit, Profit. Não. Ele tá, ele tá pro... muito esperto, ele tá muito esperto. Ele. Eu vou ir lá pro armário pra você fazer o armário técnico. Fudeu. O cara me faz armadaço. Qualquer coisa eu quero que tu, velho. Não, eu quero ser tunelado mesmo, é o experimento social. Eu vou morrer. Salvar o Jongas aqui pra não morrer. Desça daí, tá seu voltando aí, tá? Na moral, que rabudo, mano. Rabudo? Se ele aparecer ali, boia, eu pulo essa janela. Eu pulo a janela antes. Cara, eu pulei e não fiz nenhum barulho. Profit Stack é muito forte. Ele vai descer a qualquer momento. Profit Stack, blim. Vamos ver se ele tunela a gente por ser uma Claudette. Ou por estar no aberto, né? Que nem um bestão. Caralho, não tem... Ai! Que? Eu fiquei muito confuso e ele também. É. Não é uma boa notícia pra ele eu estar usando esse loop, não. Nem eu sendo a Claudette ele me vê aqui, ó. Não aberto, ó. Caralho. Cacete de agulha. Lá vem ela, lá... Ih, o Sedex do pai, como fica? Eita. Vai respeitar. Eita, ela tá com o machado só, eu sem rir, pô. Pô, ela tá comigo ainda, velho. Pô, que desgraça, hein? Porra. Vou sair daqui, pô. Ficar ali no confinamento com essa bicha ré. Nem fodendo. Vou pular logo aqui assim que eu puder. Ai, caralho, pula esse aqui. Cacete de agulha. Nunca vi um caralho de agulha. É porque você anda vendo poucos caralhos, né? Tem que dar uma checada no que tem por aí. Essa aqui é velha, mas se eu errar, fodeu, né? Errei não. Ela tá de Lightborn, velho. Safada. A gente faz umas dessas pra deixar o... pra fazer o Killer tunelar. Ai, ah, isso. Me tunela. Não, não tá tunelando, não. Caralho. A cadeira me salvou ali, bacana. Killer lentão aqui, velho. Vou usar o infinito e abusar o infinito com ela. Quero que se fuida. Só tomar. Lightborn aqui. Tancou. Vai passar a pallet nem fudendo, né? Mocó. Esse body block aqui. Ai, ai. Vai carregar isso aí, velho. Pô, ela vai recarregar, boizão. Fiz Profit Stack e deu certo. Profit Stack muito forte, porra. Tô te falando. Nem fudendo que tu vai usar o machado aqui. Não acerta, não. A Huntress é muito lenta, velho. Eita, ela meteu o W. Caralho, isso funcionou? Ela foi lá pra trás.
Não, foi muito lá pra trás, não foi, velho? Caralho de asa. Eu devia puxar nesse movimento longo que eu tô fazendo aqui, ó. Pimba, pimba, pimba. Vamos ver se ela tunela agora. A gente precisa que ela tunela pra gente botar no vídeo. Mas eu não devia ter dado pimbas, né? Pimbas muito forte, mas... Nossa, longo aqui, longo pra caramba. Ele tentou puxar aqui. Cadê ela? Ai, caceta! É, como é que isso aqui funcionou, boy? Eu tenho que ir direto pra parte. Vai rushar agora? Vai rushar agora? Nossa, né? Que ela rushou mesmo. Sprux meta real. Ai, shit. Eu vou ter meu desejo realizado, boys. Eu vou ser tunelado. Eu acho que se eu voltar... Não, o cara não tava abrindo a porta, então tem que vir por aqui. Acho que é safe. Acho que é safe. Até vim pelo caminho mais longo. Didi, Didi? Nem é. Compramos tempo pro cara sair? Compramos. Pois é, boys and girls, no total foram 11 partidas e eu só fui tunelado uma vez. E eu quase tive que pedir para isso acontecer. Basicamente, a Claudette teve 9% de taxa de tunelação, o que pode parecer alto comparado com 0% jogando com o nick feminino. Mas não é, pois naquele teste eu joguei apenas 6 partidinhas. Mesmo quando eu fingi de Claudette de canto de mapa, os killers vinham na minha direção, mas eles paravam de me tunelar quando eles viam que eu lupava decentemente. Então a gameplay de sobrevivente continua sendo o melhor indicativo de tunelação. Mas esse não vai ser o último teste. Da próxima vez, colocaremos TTV no nome, já que pediram tanto. Ao menos segundo os meus testes, a teoria da Claudette em si ser mais tunelada é mito. Depende mais de como você joga do que do personagem. Ao menos segundo os meus testes. Se você tiver provas do contrário, pode mandar que eu avalio com prazer. Agora a Claudette te desafiou a dar um tapa no like, se inscrever e ligar todas as notificações e clicar nesse vídeo que está na sua tela. Aproveite e apareça na live hoje. Estaremos testando a PTB com as perks novas. Não deixe de comer seus vegetais nem beber sua água, que eu vejo vocês, meus lindos, no próximo vídeo.